condutores devem ter atenção redobrada para essa reportagem que a gente vai mostrar aqui, ó. 4 novos radares entraram em operação em Governador Valadares nesta segunda-feira. Um dos objetivos da instalação dos equipamentos é conter o abuso dos condutores e diminuir o número de acidentes. A reportagem está aqui, ó. Pode balançar. Um dos equipamentos está instalado neste trecho de grande movimentação da Avenida JK, no bairro Vila Rica. Para a implantação dos radares, foi feito um estudo que apontou alguns pontos considerados críticos. A equipe técnica, né, do Departamento de Trânsito, ela vem realizando estudos dos pontos mais conflituosos da cidade. Inclusive pontos que nós já fizemos outro tipo de sinalização e não foram 100% eficazes, né? Então nós pegamos esses pontos específicos que tem bastante conflito, sinistro de trânsito com vítimas fatais, sem vítimas, o desrespeito à sinalização de trânsito, né? As faixas de pedestre que colocam em risco os pedestres que têm a prioridade máxima da via e os próprios condutores aí que compartilham da via. Os condutores devem ficar atentos porque também há radares novos em vias dos bairros Castanheiras e São Paulo. Para indicar sobre as novidades, a sinalização horizontal foi reforçada e a vertical trocada. Com a instalação dos 4 novos aparelhos, Governador Valadares soma agora 23 radares espalhados pela cidade. O Departamento de Tráfego e Sistema Viário informou que estudos continuam a fim de identificar outros locais para colocar novos controladores de velocidade. Nós estamos fazendo esses estudos e é importante frisar que há pontos conflituosos, que a gente está colocando outros métodos, né, em primeira etapa, e se não forem eficazes, a gente vai fazer a preparo aí para fiscalização eletrônica. E é importante que os condutores tenham educação no trânsito e respeitem os outros motoristas e as normas de circulação, porque as infrações serão flagradas pelos radares. O monitoramento ele é feito a partir de 2 etapas, né? Há uma empresa contratada que ela é responsável pela manutenção elétrica, pela parte da infraestrutura, mas o processamento de dados dos acionamentos dos equipamentos ele é feito pelo Departamento de Trânsito através da equipe de processamento de dados. Então a gente faz esse monitoramento de forma bem estratégica e de perto também. A redução de velocidade, ela deveria ser um trabalho de conscientização, né? Mas a gente muitas vezes não obedece. Esse trecho que mostra aqui próximo à Vila Rica, aqui embaixo, a gente mostrou vários acidentes ali já, né? Ah, inclusive teve um fatal, não. Ali, esse trecho aí, esse aí, ó. O pessoal vai aqui sentando o pé, tá escrito na via, 60 por hora, 60 por hora. Agora, Lamonier lembrou bem, né? Eu fiz uma cobrança aqui daquele lá da 116 na entrada do Ceasa lá, gente. Quem vem de Teoflotone para Valadares, a velocidade limite é 30. Quem vai daqui para lá é 50 do outro lado. Mas, gente, qual o sentido disso? Se os dois radares estão na mesma posição, vai dizer assim, não, mas o que vem de Teoflotone para Valadares que está com 30 por hora é porque tem quem sai do Turmalina, um trevo. Do outro lado tem quem sai do Planalto, os dois estão no trevo. Gente do céu, o pedestre passa dos dois lados, Lamonier. Ah, tem umas coisas estranhas, porque a gente memoriza. Ah, mas quem passa em excesso de velocidade tem que ser multado mesmo. Tá bom, mas a pessoa memoriza que é 50 quando ela vai ver é 30. Nem cavalo aguenta isso, né? Já dizia Adriano Imperador, né? Jogador de futebol, mas tá aí, tá aí. A TV Leste tá fazendo alerta. O radar já tá funcionando, né, Lamonier? Já tá, então, ó.